povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui na nossa casa feliz. Rosinha. Bom dia, vamos tomar café? A Rosinha fez aquele pãozinho de queijo. Por isso que eu sempre falo pra vocês, pessoal de Minas Gerais, tem um carinho especial. Traz o queijo. Que ainda não vive sem pão de queijo. É verdade, gente. A gente gosta mais de pão de queijo que pão de sal. É, e qualquer outra coisa, né? Se tiver só o pão de queijo, eu mesmo particularmente, eu como pão de queijo se tiver, eu como de manhã, no almoço e na janta. Se não tiver outra coisa para comer, né? Como tranquilamente. Aqui, ó. Pãozinho de queijo que ela fez. Eu tampei ele, ele murchou, né? É, gente, mas tá feito com muito amor aí, né? Pãozinho de queijo, lá de Minas Gerais, o queijinho, né? Bom, Não. A cara não tá bonita, não, mas ficou bom. né? A cara, né? A cara do pão de queijo não tá bonita, não, mas Ó, ficou bom. delícia, gente. Vamos tomar café? Vamos tomar um cafezinho, né? Bora. E esse café? Café É o baiano? maior do macho. Ah, é? O quadrado aqui é redondo, né? De quadrado não tem nada. Eita, café goiano. Esse é café rancheiro, é? Café Melita. Café rancheirão é fabricado lá em Anápolis, você sabia, gente? Goiás. Mas ó, gente, aqui você já consegue ter uma ideia, uma dimensão daquilo que vai ser quando a gente estiver morando aqui. Como que a gente quer fazer os nossos conteúdos, né? Em nome de Jesus. Esse ano ainda eu quero estar morando aqui, com reboco ou sem reboco. Meu desejo era que tivesse o Bom, reboco, nós vivemos de milagre, mas né? Então, nós cremos no milagre de Deus. o meu desejo é morar aqui. E para isso, o que que eu preciso daqui? Perguntar assim, Fabrício, o que que você precisa para passar para dentro dessa casa? É uma pergunta que todo mundo faz, né? São duas. Você já acabou a obra? Já tá morando na casa nova, né? Quase todo mundo faz essa pergunta. E a outra é, o que que ele precisa para terminar essa obra? Para terminar a obra, muitas coisas, né? Terminar a obra, para começo de conversa, eu teria que terminar a obra tem que ter acabamento. Mas quando eu mudar para cá, nem ainda terá, às vezes, nem começado o acabamento, né? Por quê? Eu preciso terminar a estrutura. Eu não terminei. Nós temos 1 ano e 2 meses de obra. Não, Fabrício, mas você fez muita coisa. Sim, fizemos. A gente não pode reclamar. Mas estrutural. Esqueleto da obra, né? E, né, o muro de arrimo, que foi a parte de segurança da casa. Essa parte de baixo aqui, que foi como fala? Nivelamento com a rua, né? A laje, né? Que bateu para nivelar com a rua para que a água não entrasse dentro da casa. Fazer a casa no nível da rua mais segura, né? Vale lembrar, Fabrício, você construiu. Então você vai ter três casas. Então se fala três casas, não. Na verdade, se transformou duas casas, né? Mas é que eu transformei um porão, que foi para bater a laje e nivelar, em uma casa. É diferente. Eu aproveitei aquele porão e transformei numa casa. Pra não deixar um porão sem nada, né? Então,
como o meu espaço, por mais que pareça ser grande, mas é um espaço em declive, então não tem como, não tem muito aproveitamento de você um quintalzão, né? Então você tem que aproveitar em casa. Mas voltando ao assunto, o que falta é subir essas paredes aqui, ó, dos quartos, né? Subir elas para poder colocar o telhado. Aí o telhado vem o quê? Madeira e telha. Madeira e telha. Qual o tipo de telha, Fabrício, que você vai usar? Vou usar essa aqui mesmo. Essa telha aqui. É a famosa. É aqui, né? Fala 266, né? Vou usar essas telhas aí, o telhão. Compro uma tinta, aquelas de impermeabilizar, né? Pinto elas. Impermeabiliza, né? Hoje você tem de todas as cores aí, tem cor de cerâmica ou branco, pra não infiltrar água nelas. E as madeiras, é mais ou menos uns 4 mil, 4 a 5 mil de madeira que vai gastar aí, né? E as telhas, né? Na verdade, entre as telhas e madeira vai dar isso aí, juntando os dois, né? A madeira e as telhas vai dar uns 5.500 por aí. Entendeu? Então, é isso. Tijolo, eu ainda tenho aí uns 1.000 tijolos, né? Um milheiro de tijolo ainda tem. Dá pra iniciar, né? Vou precisar aí mais de uns... quase uns 2 milheiros ainda. Nossa, Fabrício, isso tudo? Não. Ainda é pouco. Porque eu tenho que levantar isso aqui, ó. Subir esse muro daí, ó. Da lateral. Entendeu? Porque esse quintal aí não é meu. Esse quintal é do vizinho. Então ele tá aberto. As pessoas entram e saem a hora que quer ir. Né? Por isso que a gente até passou um cadeadinho aqui e tal. Mas a casa lá, a parte de baixo vai ficar aberta, né? E aí quando a gente sair, tiver as nossas coisas aqui, o cachorro, tem tudo isso, né? Então, tem que murar isso aí, né? Tem que murar. Levantar isso aí, ó. Tudo isso aí tem que terminar de levantar. Essa parte de levante e telha. Aí depois vem energia, né? Então, eu já tenho a base, que é o padrão, já foi instalado. Já tem energia, já foi colocada energia aqui no padrão. E eu tenho a água. O que que falta fazer? Puxar a água daqui para casa e puxar a energia para casa, né? Então, falta fazer elétrica, hidráulica e saneamento, que é a parte de esgoto, né? Dessa casa aqui, pra jogar aqui, né? Tem que terminar essa fossa, terminar de cavar ela e calçar ela. Nossa, a rosa tá caindo até o barro ali, ó. Tem que mandar terminar de limpar isso aí logo. E aí, ainda tem tijolo, então, pra muita coisa. Então, mais ou menos aí uns 2 mil tijolos aí dava pra dar um pontapé, né? Terminar essas coisas aí que precisa fazer. E as ferragens. Aqui eu tenho 3 colunas de 5,16, são 6 metros. Então a gente vai dividir elas no meio, dá pra fazer 6. Lá em cima são 15 colunas. Então eu preciso de mais 8. Então, 4 dá 8, 5 dá 10. É mais 5 colunas dessa. Que é o dividido no meio, né? Vai dar 10, né? Então, 5 colunas. Cada coluna dessa é uns R$89. O tijolo, o milheiro de tijolo aqui é R$1.350, R$1.400. A areia. Eu tava vendo areia. Eu vou ter que comprar areia pra terminar de fazer a calçada lá embaixo, né? Pra água parar de infiltrar aqui, ó. A gente fez o muro de arrimo, mas ele precisa terminar isso aqui, ó. Tá vendo? Porque tá chovendo
e infiltra na água. Claro que tem os canos, né, que faz a vazão, mas tem que concretar isso aqui, né? Tijolo não gosta de água, então tem que comprar as malhas pop, são as 8 malhas pop, concreta isso aqui, aí fica igual esse daqui, né? Já fica impermeabilizado. E aí, pronto, resolvido esse problema aqui. E então eu descobri que eles estão vendendo pó de brita. Aí o pó de brita, para eles entregar aqui, sai a R$85 o metro. O pó de brita vai dar para fazer muita coisa. Dá para fazer o contrapiso com ele. Dá para encher as colunas, as vigas que vão precisar encher, né? Vai dar para fazer, eu falo, contrapiso, né? Dá para fazer também os chapiscos, né, da parede, dá para chapiscar tudinho com ele. Só não vai dar para usar ele em reboco. Mas dá para ele usar muita coisa. Aí eu tava vendo lá, se eu comprar 5 metros, sai a R$420, 5 metros de pó de brita. Que dá para fazer isso aqui, né? Cimento, pó de brita. É, contrapiso, né? Terminar contrapiso. Mais encher as colunas, né? E dá também para assentamento. Eles falaram que dá para assentar tijolo, né? E da areia, areia comum, quanto mais e quanto que é a areia, Fabrício? A areia média aqui comum tá. Quanto foi? Acho que foi 6 metros. 6 metros, 6 metros tá saindo R$700. 6 metros de areia. Então, se for 12 metros, sai R$1.400, né? Cimento, mais ou menos, é uns 20 sacos de cimento pra encher coluna, levante, né? Isso gasta tranquilamente, né? 15 colunas dessa aí pra encher o levante, né? Tem que terminar ali a fossa, né? Tem que bater um contrapiso aqui, finalizando o acabamento. Então, essas coisinhas, né? Que é o que falta aí pra gente fazer, deixar pronto, telhadinho, fechado, água, energia, chapiscar as paredes, né? Ter as torneiras pra gente lavar louça, essas coisas. E um banheiro, né? Fazer um banheirinho aqui, a gente tem que fazer um banheirinho pra gente usar. Um vaso, né? Chuveiro. É igual aquela história, né? Tá quase acabando, falta isso, falta aquilo, falta a porta, falta a janela. Falta a porta, falta a janela. Mas nós vamos ficar aqui, gente. Tacar a cama aqui, a cozinha ali, não vai ter nem sala pra iniciar. Só a cama mesmo. Pra já livrar o aluguel, né? R$700. E aí, vocês acham que a gente já não queria estar aqui, né? Mas não tem condição, né? Como é que a gente traz? Muita pergunta também é assim, por que que a gente não mora na casa de baixo? Porque a casa de baixo tá igual, assim, não tem nada feito. Não tem energia, não tem água, não tem banheiro. Aí se for pra gente escolher, é melhor essa parte aqui. Cara, todos nós temos alergia, né? As crianças são alérgicas, a umidade, né? E aí lá pinga água, por causa justamente disso aqui, ó. Porque aqui tá aberto, a água cai na laje, e da laje, essa água que vocês estão vendo aqui cai lá embaixo, entendeu? Então, eu tenho que subir as paredes e colocar esse telhado. Acho que é o principal, primordial aí, é esse telhado, né? Tanto estrutural quanto proteção. Já seria um grande avanço esse telhado, né? E o meu cafezinho tá esfriando lá, gente. É bom que eu faço dieta, né? Não engordo. Então, é isso aí, gente, que nós temos que esse ano ainda fazer, né, Lazinha? Acho que é o aniversário do Fabrício, é o presente dele, a gente tá aqui dentro. Nem que seja nessa parte, gente. Em outubro, gente, 28 de outubro. Aniversário dele, a gente tá, nem que seja nessa parte que eu tô falando aqui, mas vai fazer quarto e cozinha. A gente fica aqui embaixo até. Aí, lá devagar, vai fazendo lá em cima, né?
Porque quando as paredes estiver tudo levantada, aí já é Não, o acabamento, é importante é reboco, você vai passar fazendo pra dentro, reboco, né? né? Mas coberto. É, tem que estar coberto. Então, mas é isso mesmo. Você que viu o nosso vídeo, sentiu no coração de querer nos apoiar, nos ajudar, vou deixar aí o QR Code do Pix, a chave Pix. Quem quiser usar a chave, usa a chave. Quem quiser utilizar o QR Code, pode utilizar, né? Para nos apoiar, nos ajudar. A outra forma também é contratando os serviços que a gente presta, que é os serviços de passeios, de locação de carros, de locação de casas para temporada, só chamar no WhatsApp. Também dando oportunidade para a gente procurar para você um lote, uma casa, um apartamento, um imóvel. Eu sou corretor de imóveis, então procurar para você para eu ganhar minha comissão para investir aqui. Então tem várias formas aí que vocês podem nos ajudar, né? E nosso sonho é passar aqui para dentro dessa casa e morar aqui, ter nosso cantinho, né? E agradecemos vocês por nos apoiar, por estar nos assistindo, nos fortalecendo, ajudando a crescer nosso canal. E o mais é isso, né, Rosinha? Sim. Que Deus abençoe o dia de vocês. Muita paz, saúde e Isso aí. força aí. Foco é fé. É, exatamente. E fé é obediente.